Você tem dor de cabeça? Dor nessas regiões da face? O seu sono não é reparatório? Você faz restaurações dos dentistas e muitas vezes elas se quebram ou se soltam? Ou você percebeu que seus dentes estão se desgastando e diminuindo? Isso pode ser bruxismo, fique atento. Bruxismo é o hábito de ranger ou apertar os dentes, muitas vezes imperceptível para o indivíduo. E isso pode acarretar ao longo do tempo grandes danos. Então é muito importante que você fique ligado junto com o cirurgião dentista para fazer esse diagnóstico o mais rápido possível. Se esse diagnóstico não foi feito, pode ser que seus dentes já apresentem algum nível de desgaste. Esses níveis de desgaste, eles devem ser repostos, porque a partir de um momento que você tem esse desgaste dentário, vai acarretar dano tanto nos músculos quanto na sua articulação, essa que faz você abrir e fechar a boca. Quanto maior o nível de desgaste, mais complexo fica o tratamento, mas isso não quer dizer que é impossível você ter uma reabilitação da sua boca. Dentre todos os tratamentos possíveis, existem diversos tipos de material que vão restabelecer função, estética, fonética e principalmente qualidade de vida. O bruxismo, ele deve ser tratado sempre. Gostou da dica? Então acompanhe a Uniodonto Piracicaba nas redes sociais ou no YouTube e deixe seu comentário aqui pra gente.